Oi, pessoal, tudo bem? Sabe aquele dia que você pega sua maquiagem e vai fazendo por fazer e no final das contas a maquiagem fica linda? Foi o que aconteceu ontem. Eu fiz essa maquiagem aqui nos olhos por fazer e no final ela ficou maravilhosa. Então hoje eu resolvi refazer a maquiagem e gravar todo o passo a passo para vocês. Essa maquiagem foi feita com produtos super acessíveis, que eu tenho certeza que você encontra com facilidade, já ouviu falar ou até mesmo já tem na sua casa. E ela foi feita de uma forma muito simples, sem muitas técnicas, tá? Porque eu amo maquiagem que tem super técnica, um super desenho, mas pra falar a verdade, eu tenho muita preguiça de fazer. Então chega de conversa e vamos logo começar. Já estou com a pele toda pronta e também já fiz um olho aqui, ó, para adiantar. E eu vou prender esta franja porque eu estou sentindo que esse cabelo vai ficar caindo na minha cara e aí não dá. Essa maquiagem é bem rápida e super versátil, vocês vão ver. E eu vou começar aplicando este corretivo aqui da paletinha de 6 cores da Ruby Rose com o pincelzinho Língua de Gato. E eu vou aplicar por toda a pálpebra móvel. Vou tirar o excesso desse corretivo aqui nesse lenço umedecido e secar aqui na mão rapidinho. E vou pegar um pouquinho desse corretivo e trazer aqui mais pra cá, ó. E vou também aplicar bem rente a sobrancelha, toda a pálpebra fixa e móvel precisa estar com este corretivo que vai ser, a base da minha sombra. A primeira cor que eu vou jogar no meu olho, claro, vai ser no côncavo. E eu vou usar aqui, ó, esse pó bronzeador da Clean Color com esse pincelzinho aqui da Macrylan, que eu não sei o número. Ele é arredondadinho, ó, boleadinho e bem fofinho, próprio para esfumar. E eu vou pegar aqui o produto, sempre tirar o excesso. E vou marcar o meu côncavo sem subir muito. E eu vou trazer aqui, ó, até próximo do nariz. Agora, com um pincel limpo e bem fofinho, eu vou esfumar aqui a bordinha do produto que ficou no côncavo. E com a mão bem levinha, que é o segredo de toda essa maquiagem, é ter a mão bem levinha. Se você não tem a mão leve, segura aqui, ó, na pontinha do pincel e assim você não erra. Movimentos circulares e subindo com essa sombra. Um grande problema que acontece comigo é que quando eu pauso o vídeo, eu esqueço, eu sempre esqueço de colocar para gravar de novo. Eu usei essa paletinha aqui, ó, Mate de Amor da Jasmine, e ela é a versão A, e eu usei esta corzinha aqui, ó, que foi a cor que me incentivou a comprar essa paleta, é a cor número 11, e apliquei com um pincelzinho assim, ó, achatadinho e fofinho por toda a minha pálpebra móvel. Sem subir demais, eu cheguei mesmo até o limite do côncavo. Só depositei e foi apenas isso que eu fiz, tá? Agora eu vou usar esse pincelzinho aqui, que se você tiver um outro fofinho e pequenininho, você pode usar. Como eu não tenho, eu vou usar só a pontinha do pincel aqui, ó, que tá sujo, porque ele é bem fofinho e ele vai servir direitinho para encaixar aqui no meu côncavo. Eu vou pegar essa pontinha aqui e eu vou esfumar toda a bordinha dessa cor aqui, vinho, que tá no meu côncavo, mas com a mão muito leve, para não subir demais. Muito, muito, muito leve, gente. E agora eu vou usar uma outra paletinha, que é uma que, de cara, quando eu bati o olho, eu já sabia que eu queria. É a Extreme Baked da Louise Unsaid, é sombra de efeito marmorizado, e a referência dela é L3011. A pigmentação dessa paleta é incrível, é muito boa, não me arrependo nem um pouco de ter comprado. Olha só isso aqui, gente, que poder! Vou usar essa cor aqui, ó, porque ela não é nem muito rosada, nem muito amarronzada, ela é muito linda. E o que eu vou fazer aqui é usar um pincelzinho de esponjinha, um lado umedecido e um lado seco. Vou mostrar para vocês. Vou pegar aqui minha bruma da Rinode, vou espirrar na minha mão e de um lado do pincelzinho eu vou umedecer. Automaticamente ela fica assim, olha que fofa. Ela já é bem pigmentada. Com o pincel umedecido fica mais ainda. Eu vou pegar aqui, ó, a minha sombrinha.
e vou aplicar na metade da minha pálpebra móvel, sem subir no côncavo e sem passar da marcação que eu acabei de esfumar. E quando chegar aqui no meio do olho, eu vou deixar esse corte de ladinho, como vocês estão vendo aqui. Depois eu vou pegar a parte seca do pincel e vou passar na mesma cor e vou jogar só por cima para ficar mais intenso. E com a sujeirinha que tá aqui no pincel da sombra da paleta da Jasmine, eu vou só jogar aqui por cima para tirar qualquer tipo de marcação e fazer um degradê aqui bem bonito. E agora é o momento em que eu mais peço graça ao Senhor Jesus, porque é a hora do delineado. Eu vou usar esse delineador em gel da Music Flower com a cor número 1, que é um preto bem, bem preto. E vamos orar, pedir ao Senhor sabedoria. Vou usar esse papelãozinho para me dar uma base de onde começar o meu delineado, porque eu quero que esse delineado saia um pouquinho mais para fora do cantinho da lágrima, para ele ficar mais comprido, para ele ficar maior, sabe? Eu vou pegar aqui, vou medir aqui no meu nariz e vou marcar aqui, ó, só uma pincelada. Pronto. Começar pelo meio. Ele é um delineador em gel meio líquido, então às vezes eu preciso parar, esperar secar um pouquinho, porque se borrar vai desandar tudo, e delineado é a hora que a gente precisa ter paciência, paz no coração, amor. E esse delineado aqui, eu quero que ele fique reto. Se vocês repararem aqui, ele tá basicamente reto e é exatamente assim que eu quero que ele fique. Então ele dá um pouquinho mais de trabalho, mas no final fica tudo muito lindo. E aí, gente, eu vou voltar com o meu pincelzinho de corretivo, com um pouquinho de corretivo, e vou começar a limpar aqui do lado, sempre tirando o excesso aqui na mão, ó. Porque eu não quero estragar minha pele, que já tá pronta, né? Parece que foi. Não vai ficar exatamente reto, porque aqui eu subi demais, mas eu não quero mexer mais nisso aqui pra não piorar a coisa. E agora eu vou aplicar cílios postiços e eu vou aplicar este aqui, ó, da Kiss New York. É a referência ao Naturale 03. Olhem de pertinho como ele é todo volumoso e todo natural. E eu vou usar aqui a colinha da Macrylan. Enquanto a colinha dos cílios seca, eu vou terminar o meu olho. E agora eu vou aplicar na minha linha d'água o lápis bege da Diesel. E agora eu vou usar um pincel de precisão, ó, pequenininho e bem firme. E vou pegar aqui a cor número 11 da paleta da Jasmine. E vou depositar aqui rente aos meus cílios inferiores, bem devagarzinho, pra não borrar demais. E agora eu vou usar um pincelzinho lápis pra esfumar a bordinha dessa cor aqui, que foi depositada. E agora eu vou usar esta sombra iluminadora aqui da Riscott. Ela é a Furta Cor. E eu vou pegar só o que tá aqui na tampinha, de tão pigmentada que ela é. Aqui em cima, no ponto alto da sobrancelha, eu vou aplicar com um pincelzinho assim, pequenininho e chanfradinho. E vou colocar aqui, ó, a maior parte no alto da sobrancelha. Depois eu vou tirar aqui o excesso, ó, e vou descer com todo esse pozinho até mais ou menos quase aos pontos finais da sobrancelha. Quase, não exatamente, só trazendo um pouquinho de brilho. E agora com um pincelzinho de batom, que ele é tão pequenininho que é perfeito para isso, eu vou pegar aqui mais um pouquinho e vou iluminar aqui, ó, no cantinho da lágrima. Vou subir, ó, só um pouquinho aqui na entradinha do olho, com a mão bem levinha para não pesar. E para finalizar, máscara de cílios, eu vou usar a Volumax da Diesel. E vou aplicar tanto nos cílios superiores quanto nos inferiores. E pronto, gente, o olho tá finalizado.
E aí, gente, o que, que vocês acharam desta maquiagem? Como eu já falei com vocês, eu não dei a mínima. Eu só peguei as coisas e fui fazendo. E quando acabou e eu vi o resultado final, fiquei... Tá lindo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você é novo ou nova por aqui, aproveita e já se inscreve no canal, ativa as notificações de vídeos novos para que o YouTube te avise que tem vídeo novo rolando por aqui. E também não esquece de deixar o gostei aqui pra mim, porque ele é muito importante pro crescimento do canal, pra divulgação desse vídeo. E também deixa seu comentário aqui embaixo, porque eu amo muito conversar com vocês. E quando você se mantém ativo aqui no canal, dando gostei e comentando aqui embaixo, o YouTube entende que você gosta desse canal e ele vai sempre te manter atualizado. Também fiquem de olho aqui no canal em relação ao sorteio, tá? A encomenda já está aqui no Rio, ela só não foi entregue ainda na minha casa. Então pode ser que por esses dias realmente o sorteio seja liberado. Me segue lá nas redes sociais, Cheia de Truques by Fran é o meu Instagram. E a gente se vê no próximo vídeo. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!